No início foi um pouco complicado, porque como eu não tinha muita noção na área de informática, tudo, mas assim, o curso ofereceu um suporte bom, né? A gente interagia com os tutores, o polo presencial também deu uma ajuda boa. Olha, na verdade, eu acho que você estuda muito mais no sistema de EAD, né? Não presencial. E você fica mais focado nas disciplinas. Olha, profissionalmente, assim, ele me deu outra formação profissional, né? E como o setor sucroalcooleiro tem os altos e baixos, eu achei que não fosse arrumar trabalho tudo. E achei também que, pela minha idade, ia ser difícil arrumar estágio, mas me surpreendeu. Eu consegui estágio numa usina, aprendi muito no estágio. Consegui colocar muito em prática o que eu vi no curso e troquei informações na usina. E aí me surpreendi porque eu acabei arrumando um trabalho na área, logo depois de formada. Olha, eu acho assim, a pessoa tem que ter disciplina, é o ponto-chave do sistema de ensino. É você se organizar. E não precisa ficar bitolado, porque se você se organizar e estudar um pouquinho todo dia, você consegue fazer tranquilamente o curso. E interagir com os tutores, com os colegas dos outros polos, isso ajuda muito.